Prefeita UBS também aqui da comunidade Morro dos Caboclos, em breve será entregue. A gente já vê a obra aqui quase concluída. Graças a Deus, como vocês podem ver, a última vez que a gente veio aqui estava sendo feito emadeiramento. E hoje vocês já podem ver que já está todo forrado. Como a gente estava lá no Centro da Velha Rosa, vocês viram lá o pessoal terminando o emaçamento de lá. Então ele termina o emaçamento das paredes lá e vem já emaçar aqui. É uma equipe rodando, cada uma vai terminando um e vai passando para o outro, né? Então lá está todo emaçado. Termina amanhã o emaçamento. Quando ele terminar lá, ele já vem para cá. Lá, ele está fazendo o forro. Aqui o forro já está pronto. Então, as equipes ficam revezando. O piso já está todo preparado para receber a lajota. E todas as portas e vidros do posto e louça já está tudo, graças a Deus, aqui no depósito, onde vai ser instalado agora essa semana, que a gente também pretende entregar ele aqui até o final do mês, se Deus quiser. No máximo, até o dia 15 de junho, a gente está entregando todos esses postos de saúde à população de Trizidela do Vale. Então, isso é motivo de alegria, satisfação. Está aqui o vereador Corró, morador aqui da localidade, do Morro dos Caboclos. E é essa localidade que dispensa comentários, né? Devido aqui ser a morada do Jânio, da Tinanha, pessoas que são nossos amigos e que nos ajudam, que nós estamos juntos. Pelo bem comum, que é o bem da sociedade, do povo da Trizidela do Vale. Então, agora aqui nós vamos ter esse belíssimo posto, como vocês podem ver a quantidade de salas que ele tem, né? Um local aqui arejado, um local muito bom, né? Isso é que é o importante. E a gente só tem a agradecer. Agradecer a Deus em primeiro lugar, né? Aos nosso deputado federal que colocou essas emendas para que a gente conseguisse fazer isso aqui e pedir a Deus que a gente consiga terminar no mais breve, curto espaço de tempo para proporcionar esse conforto para a população do Morro dos Caboclos. Morro dos Caboclos, muito em breve, terá um OBS padrão realmente que vai servir para toda a comunidade. Tanto para a comunidade como para a região, né, dos povoados vizinhos, né? Então, é muito importante, né, essa OBS aqui para nós, para a comunidade, está sendo concluída e isto quem ganha é a população, tanto do Morro dos Caboclos como dos povoados vizinhos que vem sendo atendido aqui. Já existe um ponto de saúde funcionando bem, mas aqui irá melhorar muito e muito, porque é um posto grande, é bem amplo, né, que irá atender os anseios de nossa comunidade. Isto é que é o trabalho nosso, viu? Isto é que a gente está, como político, para reivindicar aquilo que a comunidade precisa. É para atender o povo. Isso é que nós estamos aqui. Sempre nós iremos trabalhar pelo Morro dos Caboclos.